Hi, vamos ver com vocês. Sou Maria Fernanda. Se vocês gostam de mim, no meu canal, seu like, Frankfurt, Frankfurt. Então, hoje eu vim mostrar uma coisa bem legal. A minha slime. Tá bem difícil aqui o negócio. Olha ela, gente. Ela é essa daqui. Eu não sei fazer direito o cocôzinho, né? Mas sei lá assim. E olha o barulho dela. Ela é boa de mexer. Não. Olha, galera, ela é muito boa. Então, gente, é isso que eu adoro fazer com ela. Tô vendo, gente, tá bom? É isso que eu adoro fazer com ela. Então, tchau. Tô zoando, o vídeo ainda não acabou, não. Ele ainda mal começou, ele já quer acabar, né? Olha, gente, eu não sei fazer o cocôzito, mas eu sempre tô tentando. Gente, peraí. Já dá porque o negócio caiu aqui assim. Eu coloco ele aqui. Aqui não é o potinho dele, tá? Eu vou deixar ele aqui. Eu vou deixar ele descansando um pouco. E quando ele terminar de descansar, eu volto, tá? Galera, eu voltei agora. Eu vou pegar aqui. Tirando. Pote. Ela abriu dois no pote. Depois ela até botou. Eu não consegui dizer que começou a aparecer. E mostrei. Continuando, galera, na cidade aqui onde eu moro tá muito frio e até o sol tá aparecendo. Eu vou tirar aqui isso aqui, ó, que grudou e eu já volto. Voltei, tirei já tudo.
Então, nosso slime está aqui. É muito importante. Eu já vou começar a fazer o clique. Olha que beleza. Ele estica. Só que tá difícil. Ele estica bastante. E quase que eu vou esquecendo. Ele é por ele. Mostrando todo descabelado. Todo descabelado aqui. Ele estica bastante. Ai. Acabei de cortar aqui. Não reparem, o pelinho tá bem. Aqui ele estica bastante. E eu não sei fazer um negócio. Mas ó, ele faz o clique também, ó. Ele faz bubble pop. Ele faz bubble pop. Viu, gente, o bubble pop dele. Eu sempre acho que meus slime são vergonhinha. E sempre que eu mostro eles não fazem coisa. Se vocês estiverem ouvindo uma música, deve ser o vizinho. Ele tá tendo alguma coisa aqui no vizinho, gente. Aí então colocando essas músicas. Eu gosto dela. Meus primos ouvem essas músicas. E eu também gosto um pouco, só que atrapalha a gravação, né? Eu vou pop aqui pra vocês. Viu? Vou tentar fazer um bubble pop. Gente, eu vou tentar fazer um grande bubble pop. Só que isso vai ser um pouco difícil, né? Ontem ela tava bem melhor. Eu não vou terminar o vídeo até o próximo popô. É claro. Aí eu fiz pra falar. Fiz um bubble pop grande. Só que não grandão igual uma vez que eu fiz um bubble pop, gente. Até a minha prima falou assim. Tipo assim, eu tava aqui, eu tava ali. Aí ela falou,
eu tava assim, não consigo fazer nenhum bubble pop. Aí eu fiz assim, vou tentar agora. Aí pô, ela falou, eita. Aí depois disso, não. Quer dizer, hoje mesmo eu fiz um bubble pop, né? Isso aqui. Vou fazer várias vezes. Só que parece não vai me ter vergonha. Aí, acho que eu vou conseguir melhor. Aqui, eu tinha terminado o vídeo. Aí eu tava brincando com ele comigo. Aí ele falou assim, pô, ele já tá meio duro por causa do frio. Gente, é muito ruim fazer slime no frio. Tchau.